Olá, tudo bem? Hoje eu vou ensinar você como é que eu faço para fotografar a Lua com a minha câmera, a minha Super Zoom, tá? Eu só estou fazendo essa introdução aqui porque eu vou sair de cena. Eu vou sair de cena porque eu tenho que ir lá para a câmera e vou ter que apagar a luz e vocês vão ver só o visor da câmera. Eu vou mostrar antes de apagar a luz, eu vou mostrar a câmera para vocês, tá bom? O tamanho do zoom dela, como é que fica o canhão aberto. Como é que eu faço as regulagens? Quando eu começar a fazer as regulagens, quer dizer, eu vou mostrar para vocês aonde eu faço as regulagens da câmera. É toda manual, tudo feito no manual. E eu vou mostrar para vocês como é que eu regulo a câmera para fotografar a lua. Como é que eu faço zoom e tudo. Aí depois, quando a lua aparecer, eu vou fazer a foto da lua. Aí vai ser com a luz apagada, com a câmera pertinho do visor, e vocês só vão ver o visor e eu vão ouvir a minha voz falando, tá? Eu vou fazer o super zoom, vou acertar os controles, vocês vão saber que eu estou acertando os controles, mas não vão me ver, só vão ouvir minha voz e vão ver os controles da câmera e a lua aparecendo no visor, tá? Aí vocês vão aprender como é que eu faço as fotos da lua. Isso aqui, ó, é o meu tripé. Todo tripé, ele vem com uma peça que a gente coloca embaixo da câmera, que é essa peça aqui, ó. Essa peça aqui que tem uma argolinha, tá vendo? Quadrada. Essa peça a gente vai encaixar aqui no tripé, ó. Tá? Eu vou fazer o encaixe dessa câmera e volto em seguida, tá bom? Vou encaixar ela aqui. Para encaixar a câmera é fácil. É só vocês. Não reparem que o vídeo está meio balançando, não, mas é que eu estou me movimentando aqui, tá? Aqui vocês têm um pininho, ó. Vocês puxam esse pininho, deixam eles nessa posição assim e encaixam aquele quadrado que vocês colocaram embaixo da câmera aqui nesse vão aqui do tripé. Eu posso estar falando abobrinha, para quem já é fotógrafo, já tira fotografia há muito tempo, isso aqui já é dia a dia para vocês, tá? Mas para quem nunca fotografou a Lua com uma Super Zoom, essa é a hora de aprender, tá bom? Então eu vou encaixar a câmera aqui e já retorno. Aí, tá vendo? A câmera já está encaixada no tripé. O tripé ele tem umas funções, tá? Tem uns negócios legais, por exemplo, isso aqui onde eu tô com a mão, esse cabo aqui. Se você rodar ele para o lado ao contrário, você pode ter esse movimento aqui, ó, para cima, levantando a câmera para cima ou para baixo, como vocês quiserem. Ela tá bem presa no tripé, ela não vai cair. Normalmente a lua aparece em cima. Lá que fora tá tudo escuro, não se vê nada, olha só. Então a câmera já está preparada, tá? E eu vou abrir o visor da câmera agora aqui para vocês, ó. Tá aqui aberto o visor, esse é o visor da câmera. Aqui em cima estão os controles dela, tá? Vocês podem ver que ela está no M, no caso é uma Canon. E ela tem esse controle M aqui que significa manual, e é aqui que vocês vão fazer a fotografia. Nunca pensem em fazer fotografia da Lua com controle automático, vocês não vão conseguir. Então vocês vêm aqui, rodam esse botão, esse que eu tô com a mão aqui, ó, vão rodando ele até chegar no M. Tá ok? Aqui em cima do botão, logo acima dele, não sei se dá para ver aí, tem uma rodela, tá vendo? Ó, tem uma rodelinha preta. Pois é nessa rodela que vocês vão controlar a abertura do diafragma e o tempo de exposição, o tempo que ela vai ficar tirando a foto, tá? No caso, como a Lua tem muita luminosidade, vocês vão usar um tempo mínimo, um tempo não muito grande. Normalmente dá 1 por 500, 1 por 450, tá bom? Já em outra parte da câmera, aqui embaixo, olha, vocês vão ter vários controles. Tá um pouco difícil de ver, né? Mas eu vou ligar a câmera aqui e vou aqui pro visor dela. Vocês vão ver, eu vou mexendo aqui. Aqui tem um controlezinho de um 7, tá? Que vai aparecer aqui vários ajustes no visor dela, olha. Eu tô com o ISO 400 já preparado. O ISO fica aqui, ó. Tá? E eu vou colocar ainda, eu vou fazer o delay de disparo. O que que é o delay de disparo? O delay de disparo é quanto tempo ela vai demorar para fazer a foto depois que vocês apertarem o disparador. Então aqui eu tô colocando ali em 10 segundos de disparo. 2 não, 10. Eu quero 10. Vamos de novo. Aperta aqui. No meio.
vezes é difícil de acertar porque eu tô com a câmera na mão. Eu quero 10 segundos de disparo, então eu vou colocar aqui nos 10 segundos. Pronto, agora tá com 10 segundos. Então eu aperto aqui no meio de novo que vai ficar já setada para fazer a foto da lua. Tá? Então ela já está praticamente no ISO 400, que é o que eu costumo usar. Aqui está no F7.1 que vocês estão vendo, tá? E eu estou na velocidade de 1/640. Na hora que eu for fotografar a lua, se eu precisar mexer nesses ajustes, vocês vão ver eu mexendo, tá? Mas vai estar tudo apagado, as luzes vão estar apagadas e vocês só vão ver o visor da câmera aqui e eu trazendo a lua no super zoom. Agora eu queria mostrar para vocês como é o zoom dessa máquina. O zoom dessa máquina é aqui, ó. Onde está meu dedo? Olha, vê se dá para vocês verem. Tá aqui? Tá? Aqui é o disparador, tá? E em cima do disparador tem esse botão. E olha o que acontece quando eu aumento o zoom. Olha o canhão. Tá vendo? Aqui tem essa graduação que diz para vocês como se fosse uma lente. Cada graduação dessa é uma lente, tá? Então, olha, ela chega no máximo a 65 vezes de zoom ótico. Eu desabilitei o zoom... O digital, eu desabilitei o zoom digital porque o zoom digital é uma porcaria, não vale de nada, tá? Não, nunca usem zoom digital, sempre usem o ótico. Então, a câmera já está preparada. A única coisa que falta fazer é eu retirar a tampa da lente, senão não vai sair foto nenhuma, tá? Então, aqui, ó, tô retirando, ela tem essa proteçãozinha para você não perder a tampa da lente, deixo pendurada aqui, tá? E tá feita a primeira parte do vídeo, que é justamente a preparação da câmera no tripé para fazer a foto da lua, tá? Então eu vou desligar a câmera, que a lua não tá visível ainda aqui na minha janela, porque que dá para o oeste, ela só vai aparecer lá para 1h30, 2 horas da manhã. Olha aí, tá vendo? É isso aí, o visor da câmera. A lua já tá vista. Vocês estão vendo esse pontinho branco aí em cima desse quadradinho aí no meio do visor? Esse pontinho branco é a lua, só que eu não apliquei o zoom ainda. Então eu vou levantar um pouquinho a câmera, ó, até que essa lua chegue perto aqui do quadradinho. Por quê? Porque ela vai descendo aos poucos. E quando você puxar o zoom, ela vai sair do lugar. É muito difícil fazer o enquadramento da lua aqui. Tô apertando aqui para não sair do lugar. Agora vamos puxar o canhão do zoom. As 65 vezes que eu falei, né? De zoom ótimo. Olha como ela sai do lugar, tá vendo? Aí a gente vai trazendo ela de volta, aos pouquinhos. É muito difícil fotografar a lua, gente. Isso aqui eu demorei muito a aprender e fui praticamente sozinho, viu? Tentativas e tentativas. Tive ajuda de alguns colegas que me deram algumas dicas sobre ISO, sobre ruído. Olha como ela vem. Tá vendo como ela tá chegando? E olha que eu nem fiz o zoom ainda, hein? Agora eu vou apertar só até a metade do disparador e ela vai fazer o zoom. Tá muito iluminada, não tá? Tá muito forte a iluminação. Então vamos fazer o seguinte, vamos diminuir aqui, ó. 1/400, não, ó, tá aumentando a luz. Eu tenho que deixar o disparador mais rápido. Olha como começa a aparecer os desenhos da lua aqui no visor. Vocês vão ver isso melhor quando ela tiver depois da pós-produção. 1/500. Deixa eu fazer um zoom aqui agora. Ainda não. Vou puxar mais um pouco. Ó, olha o formato dela começando a aparecer. Tá vendo? Quanto mais eu puxo... O que tá acontecendo? Acho que o ISO tá muito alto, né? Então vamos diminuir o ISO aqui. Tentar diminuir o ISO. Tá escuro aqui pra ver. Gente, mas a lua já tá aqui embaixo, ó. Eu tenho que levar ela pra cima de novo. Olha que dificuldade. É uma aventura, né? É muito difícil. Se você não conseguir mexer aqui, tenta mexer com o tripé. Ó, ficou pelo meio. Agora vamos lá, vou centralizar aqui e vou fazer o foco. Tá? Eu tô vendo aqui pelo visor, é que aqui aonde vocês estão vendo pela filmagem, fica difícil vocês verem o que eu tô vendo aqui no visor, na real, na iluminação. Eu tô conseguindo uma iluminação muito boa dela aqui. Tá? Eu já tô com ela aqui praticamente já no meio do visor. Mas fica difícil, porque fica... Não tem como eu fazer um foco aqui. Deixa eu ver se... Ah, agora aqui, ó. Melhorei a iluminação aqui pelo próprio ajuste do vídeo, tá vendo? Então vocês estão tendo uma ideia do que eu estou vendo aqui agora. Então eu vou preparar. Fiz o foco aqui. E lá vou eu.
Aqui, ó. Agora eu botei um ISO 400, né? Então a gente tem aqui, ó. Vamos tentar de novo aqui. Fazer o... Trazer ela de novo pro meio da câmera. Tá? Pro meio do visor. Fica difícil, gente. Fica muito difícil trazer ela pra cá. Eu tenho que ir controlando aqui com esse ajuste que eu mostrei pra vocês no início. E apertar e deixar ela mais ou menos no centro. Só que a imagem dela tá muito escura. Eu tenho que aumentar um pouquinho o tempo de exposição. Aqui tá bom. Pera aí. Vamos ver se eu consigo fazer assim. Ó, eu vou aumentar o tempo de exposição. Aqui, ó. Deixa eu ver como é que tá. É, acho que assim tá legal. Vamos lá. Ih, rapaz, o ISO tá em 800, hein? Será que vai ficar bom isso? Um ISO 800. 1x600 de velocidade, f7.1. E tá aí a foto da lua. Vocês vão fazendo experiências, gente. O negócio é esse, tá? A aventura é essa. O que vocês acham que, ó, que foto que você fez, é por causa disso. É porque eu fico fazendo experiências, várias tentativas. Se ela me levou pro ISO 800, se eu deixei ela no ISO 800, olha aí. Lá vou eu fazer outra. Mais uma. E essa é a última, tá? Senão o vídeo vai ficar muito longo. Pronto, tá aí a lua. Tá bom? Agora o que, que eu vou fazer? Daqui eu vou pro Photoshop. Vou fazer a pós-produção. E depois eu mostro no final do vídeo como ficou a foto pra vocês, tá? Então era isso que eu tinha pra mostrar pra vocês hoje. Um abraço a todo mundo. Deixa aí o like, o dislike. Tem o meu Patreon aí, quem quiser contribuir. Um abraço para todos vocês. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.